Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Então, pessoal, estou eu aqui com meu bebezito curioso, tá doido para pegar o copo. Então, gente, eu acabei de tomar o meu café da manhã e vou começar a fazer aqui hoje o meu diário de rotina de hoje. Hoje é quarta-feira. Gente, eu sou muito perdida no tempo. Daí eu vou gravar tudo o que eu vou comer hoje. E vamos começar uma quarta-feira no foco, né, gente? Então, gente, vem comigo nessa. Esse vídeo vai sair à tarde ou à noite. Então, provavelmente vocês vão estar vendo esse vídeo amanhã. Daí amanhã vocês vêm comigo nessa e faz a quinta-feira no foco. Ah, mas eu não comecei a semana fazendo dieta, reeducação alimentar. Gente, não vamos dar essa desculpa de só segunda-feira, né? Eu me canso de me dar essa desculpa, mas agora vamos focar. Então, se temos a quarta, vamos na quarta mesmo. É, eu fiquei pensando como que eu ia fazer os vídeos aqui pro canal, se eu ia fazer todos os dias, se eu ia fazer um dia sim, um dia não, se eu ia fazer diário de rotina uma vez por semana. Diário de rotina não, diário de emagrecimento, de dieta, de reeducação alimentar uma vez por semana. E vou fazer assim, gente, eu vou fazer conforme eu for conseguindo, tá? Gravar. Porque como vocês sabem, eu tenho esse babyzito aqui. Eu tenho um bebezito de 12 anos e um bebezito de 5 aninhos agora. Então, não é tão fácil assim estar gravando aqui pro canal. Mas eu vou me esforçar o máximo que eu posso. Tá bom? Então, gente, eu convido você já, que não é inscrito, a se inscrever aqui no canal, deixar um like bem bacana aí pra mim. E deixa aí nos comentários pra ajudar no engajamento do vídeo. E, gente, a primeira coisa que eu quero falar pra vocês também, além da alimentação, é dizer que eu não tô conseguindo fazer uma rotina de exercícios, tá? Tem uns exercícios muito bacanas aqui no YouTube. Tem uns exercícios muito bacanas aqui no YouTube. E eu gostaria muito de estar fazendo, mas não é todos os dias que eu consigo e que eu tenho disposição pra isso, vou ser sincera. Esse bebezinho aqui, ele não gosta de ficar no carrinho, tampouco num cercadinho e muito menos na cama, nem pode, né? Então, é muito complicado estar fazendo exercício com ele, mas a gente não pode dar desculpa. Se eu não consigo fazer exercício, pelo menos vou tentar conseguir conciliar a alimentação, né? Seu jacaque também. Eu vou vir aqui e vou contar para vocês nesse vídeo, mas eu espero que não, porque eu já comi muita besteira por esses dias e eu tô querendo ficar focadinha, né, filho? Mamãe precisa perder peso. É, gente, mamãe ganhou muito peso na minha gravidez de mim, quando ela tava grávida de mim. Então, gente, é isso. Eu adoro conversar, ficaria aqui conversando toda a vida. Mas não pode, né? Porque o vídeo fica muito longo e cansativo e talvez você não vai querer me assistir. Então, gente, bora começar o dia. Já comecei aqui, ó, tomando um café com leite. Semi-desnatado. Eu sempre largo um golinho, gente. É incrível. Tem esse péssimo costume. E comi dois pães desse aqui, ó. Duas fatias. Desse pão. Ai, filho. Desse pão aqui, tá? Integral aqui. Leve e artesanal. Comi duas fatias desse pão com manteiga. Manteiga mesmo. E um pedacinho de mamão. Não comi muito não, porque tô enjoada de mamão. Aí, é isso. Eu pensei assim, em não me alimentar a partir da manhã, pra ver se eu conseguia fazer um jejum e tal. Mas, gente, quando eu não como de manhã, eu fico muito fraca. Eu começo a me dar uma tontura danada. Daí eu começo a ficar enxergando muito mal, ver tudo embaçado, eu tenho que deitar e é horrível. Então, achei melhor tomar o meu cafezinho, apesar de não estar com muita fome hoje. E é isso, bora lá. Então, gente, agora eu tô fazendo uma abobrinha aqui, ó. Ela no ralador pra ficar tipo um macarrãozinho, tipo um espaguete. Estou temperando aqui, refogando, na verdade, pra ter cebola. Agora vou botar um pouquinho de sal. Ó, já são meio de 15 e agora eu vou almoçar. Eu vou almoçar aqui, carne, carré, umas coisas misturadas ali e abobrinha, tipo espaguete. Esse é meu almoço. Ai, gente, eu tô aqui já desesperada. São que horas? Deixa eu ver aqui.
São 2h22 e eu tô morrendo de vontade de comer açúcar. Não sei o que que eu faço. Ai, gente, é muito... as crianças do Chupão no Bar, ó, sobrou do aniversário de Carlos. E eu tô inventando um doce aqui. Eu vou comer coco, farinha de coco, sem açúcar. Eu vou inventar, tá, gente? Não sei se dá certo, não. Tadinho, mamãe. Querendo, implorando pro doce, mas não. Gente, eu tava indo até bem. Daí eu comi açúcar aí no aniversário do menino. Daí agora eu tô com muita vontade de doce. Vai juntar esses papel aí. Não quero isso em cima da mesa, não. Daí eu vou botar leite desnatado. Isso é horrível. E vou inventar aqui, tá? É, mãe? Gente, coloquei duas colherzinhas de farinha de coco. Vou botar duas colherzinhas de coco. Não, vou botar três desse leite punho aqui. Leite desnatado. Enquanto isso, a balinha tá cantando. Eu vi que mamãe. Ah, eu vou botar uma colherzinha de adoçante. Duas gotas de adoçante, ó. Não gosto muito disso, não. Vou botar duas gotinhas de adoçante. E agora eu vou botar água. Vou pegar água de João. Como fazer um doce sem ser doce? Um doce pra enganar. Pra ver se mata a vontade. Como fazer um doce sendo que não é um doce? Ah, já sei. Vou botar água quente pra ver se derrete mais esse leite aqui. Vou botar. Gente, ficou bom, ó. Fiz um pouquinho, olha. Meu esposo viu meus vídeos e falou que eu só faço vídeo de comida. Todo vídeo meu tem comida, gente. Ficou bom. Não sei se engorda, né? Mas ficou bom. Quer mais experimentar? Vou dar pouquinho. Tá vendo, minha mão? Ficou bom, olha. Delícia. Não é bom? Final não é bom, não. Amanhã é bom, uma delícia. Gente. Então, descobri uma coisa boa pra matar a vontade do doce. Farinha de coco sem açúcar, pelo amor de Deus. Três colherzinhas de leite desnatado. E botei duas gotas de adoçante. Bom. Tô com vontade de tomar um café. Acabou de almoçar. O pior é que eu não posso nem comer. Porque como é que eu vou postar depois? Eu tenho que fazer dieta mesmo pra me postar que eu tô magra. Se eu tô emagrecendo. Tá gravando isso? Não. Né, mãe? Eu fui muito burra. Pra que eu fui mostrar o peso? Em vez de fazer sem mostrar o peso, né? Não, porque vamos supor, daí se essa semana eu comesse bastante, eu falava que emagrecia e nem ia saber. Agora, nossa. Tu não acha que eu fiz errado? Não sei. Não sei. Mas tu sabe por que que eu postei? Deu antes e depois, né? Eu postei pra isso mesmo. Porque senão eu ia acabar consumindo. E assim... É gostoso, hein? E assim, eu tenho que mostrar que eu emagreci, né? Daí eu, aí o que acontece? Eu acabo não comendo pra poder conseguir gravar pra eles. Tá bonito, vai. São 4 horas da tarde e agora eu tô comendo aqui, ó,
duas fatias de pão integral com margarina light. Não vou gravar, não, mãe. Daí tô bebendo um café com leite desnatado. E por enquanto vai ser isso. Tô quase concluindo meu dia. Tá sendo difícil, conforme vocês viram aí, mas com sucesso. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bom dia, uma feliz quinta-feira, uma quinta-feira abençoada. Então, gente, hoje eu fiz ontem no foco, quarta, e hoje vou até fazer de tudo para manter a quinta-feira no foco também. É, à noite eu não filmei para vocês, mas à noite eu tomei café com leite e um biscoitinho creme crack. Mas vocês viram aí que foi muito difícil a parte do doce. Ficou muito aquilo na minha cabeça, no meu psicológico. Doce, doce, doce. Não sei se foi porque eu comi doce final de semana, né? Que foi aniversário do meu filho. Daí aquilo ficou muito assim aflorado em mim. Querendo doce, mais doce. Mas eu consegui vencer. E hoje eu vou gravar pra vocês agora o meu café da manhã. Não vai ser muito diferente. Eu tô pensando se eu faço uma tapioca, ou se eu como um pão, ou pão fitness. Tô pensando, tá, gente? Vou ver aqui e mostro pra vocês, mas provavelmente não vai fugir muito do normal, que é o café com leite, né? Que é o que eu gosto. Vou botar pra fazer aqui, porque não tem nada pronto. Meu esposo não deixou nada pronto pra mim hoje. Ele sempre deixa, sabe, gente? Um cafezinho pronto, mas hoje não tem, não. Daí eu vou fazer aqui rapidinho. Show? Gente, agora eu tô aqui colocando uma manteiga pra derreter, que eu vou estar fritando um ovinho. Vou tomar café da manhã. Bastante fome já. E eu tô chupando uma carambola. Eu vou comer ela antes do almoço. Não é o certo, mas como eu disse, eu não quero ficar com fome. E eu amamento, me dá uma fraqueza danada. E é isso. Nem me esquecendo de gravar meu almoço. Agora, gente, eu vou comer aqui repolho refogadinho. É, tomate. Uns pedacinhos só de cenoura que eu fiz junto com frango. E é isso que eu vou comer agora, tá bom? Então, pessoal, eu vou terminar o meu vídeo por aqui. Mostrando pra vocês como é que foi ontem e hoje, tá? Porque já é de tarde, né? 2 e pouca. Daí eu tenho que editar o vídeo. Pro vídeo tá indo pro YouTube hoje ainda, tá? Pra vocês estarem vendo como é que foi. Aí, gente, eu vou comer, ó, meu iogurte aqui com granola. E, gente, conclusão desses 2 dias. Consegui manter o foco, mas, de certa forma, foi muito difícil essa parte do açúcar, né? Eu consegui comer mais saudável do que eu tava comendo.
Mas eu confesso para vocês que tá sendo bem difícil essa parte do açúcar. Não de comer mais saudável, não. Mas é porque eu ainda sinto muito falta do açúcar, mas o importante é não desanimar. Que eu quero trazer para vocês. O quê? Você vai beber água? O importante, gente, é não desanimar, tá? E eu conto muito com o apoio de todos vocês aqui. Você que também está começando aí o seu diário de dieta, vem comigo nesse desafio e vamos perder 20 quilos até o final do ano. Valeu, gente? E se você não é inscrito, já convido você a se inscrever, a deixar o like aí pra mim, gente, tá bom? Vou ficar muito feliz e sejam todos bem-vindos os novos inscritos aí. Que Deus abençoe cada um de vocês e, ó, beijo, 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 gente. Tchau, tchau.